Olá, gente, tudo bem? Mais um vídeo aí. Aprenda a dar nó de gravata de forma fácil, bem devagar, tá bom? Mais uma vez, aí, obrigado pelo carinho. Você que ainda não é inscrito, se inscreve no canal rapidinho, dá um joinha pra mim, ativa o sininho do lado que é pra vocês receberem notificações de novos vídeos. Você que não tem o seu canal, faça o seu canal, se inscreve no meu canal aí, tá bom? Então vamos nessa. É muito, muito simples. Vamos aprender em três etapas. A primeira etapa, vamos pegar uma gravata, certo? Essa parte menor, vocês vão segurar com a mão direita, certo? Essa parte maior da gravata, vocês vão segurar com a mão esquerda. Essa parte menor, assim, mais ou menos assim, tá vendo? Essa distância, mais ou menos assim. Mais de palma um pouquinho. Vocês vão segurar com a mão direita. E a parte maior com a mão esquerda. Então, primeiro passo, vamos fazer um X. Vamos fazer um X, sendo que a parte maior por cima. Um X é a parte maior por cima. Certo? Agora, vamos pegar com a mão direita e colocar essa parte aqui, tá vendo, maior, bem aqui dentro e jogar pra cá, certo? Vou fazer devagar de novo, bem devagar, tá vendo? Olha só. Vamos pegar essa parte aqui, maior, com a mão direita e vamos jogar, tá vendo? Bem devagar, em câmera lenta, né? E vamos jogar aqui dentro, assim, tá vendo? Olha só, jogar aqui dentro. Joguei e vou puxar. Então a primeira etapa já está pronta. Vamos para a segunda etapa. Vamos segurar aqui a gravata com a mão direita agora, certo? E vamos pegar essa parte aqui e jogar aqui dentro aqui, ó. Só pegar essa parte aqui e jogar bem aqui dentro. Certo? Olha só. Jogar bem aqui dentro, assim, tá vendo? Pode ver que nós já temos um coraçãozinho aqui pronto, que é o coraçãozinho do nó, certo? Nó da gravata. Então vamos de novo. Aqui, então na primeira etapa. Agora a segunda etapa, vamos segurar com a mão direita aqui e pegar essa parte da gravata e jogar aqui dentro. A parte maior, vamos jogar ela bem aqui dentro aqui, certo? Joguei assim, olha só, já tem o coraçãozinho, certo? Agora vou segurar aqui com a mão esquerda e essa com a mão direita eu vou fazer isso aqui, ó. Olha só, jogar ela aqui dentro da mão esquerda. Tá vendo? De novo, vou pegar ela aqui com a mão direita e jogar aqui dentro aqui, ó. Jogar, ó, dentro aqui com a mão esquerda, certo? Jogar bem aqui dentro com a mão esquerda e agora eu vou pegar e puxar aqui, ó. Puxar, tá vendo? E agora eu vou pegar ela aqui, ó, e jogar bem aqui dentro aqui. Ó, tá vendo? Vou pegar ela, joguei, vou pegar ela aqui agora e passar ela aqui dentro, ó. Aqui dentro. E agora, ao invés de jogar aqui por cima, eu vou passar ela aqui dentro aqui, ó. E vou puxar. Puxar, tá certo? Aí, ó, puxar e o nó já está pronto, tá vendo? Aprenda a dar nó na gravata de forma fácil, fácil e rápida. Aí vocês vão treinar, vocês vão ensaiar aí da melhor forma possível, vocês vão olhando no espelho. Depois que vocês treinarem as três etapas, o que vocês fazem? Vocês vão fazer pelo menos 50 vezes. Façam 50 vezes, aí vocês nunca mais vão esquecer. Porque se vocês aprender e fazer umas 5 vezes, depois vocês vão esquecer. Façam umas 50 vezes. Deixa a gravata no canto da cama, no canto do sofá. Façam umas 50 vezes. Quando estiver assistindo televisão, certo? Aí vocês vão decorar. Então, vou fazer mais uma vez, tá bom? Bem devagar, olha só. Mais uma vez aí, você que não é inscrito, se inscreve no canal, dá um joinha pra mim aí, tá bom? Compartilha os meus vídeos. Olha, muito, muito fácil. Aprenda a dar nó na gravata de forma fácil e devagar. Não precisa nem de pausar o vídeo aí. Vamos nessa. A parte maior vocês vão segurar com a mão esquerda, a parte menor com a mão direita, certo? Aí nós vamos aqui, tá vendo aqui assim, olha só. Nós vamos passar aqui, olha só, aqui assim, certo? O primeiro passo, um X. E vocês vão decorar a parte maior por cima, um X. Então, o segundo passo, certo? Ainda esse aqui compreende a primeira etapa. Depois do X, vamos pegar com a mão direita aqui e jogar bem aqui dentro, ó. Muito, muito fácil jogar aqui dentro, certo? Agora, a segunda etapa, vamos segurar com a mão direita e vamos pegar essa parte aqui e jogar aqui dentro. Olha só aqui. Vamos jogar aqui dentro. Vamos jogar aqui dentro. Olha, muito, muito fácil. Tá vendo? Joguei aqui dentro. Olha só. E agora nós já temos aqui um coraçãozinho já. Tá vendo? Já temos um coraçãozinho pronto. Isso aqui vai ser o coração do nó. Agora nós vamos pegar e vamos fazer agora a terceira etapa. A terceira etapa, vocês vão segurar aqui com a mão esquerda. Pode até deixar uns dois dedinhos aqui que você vai precisar. E vamos jogar ela aqui dentro. Dentro da mão esquerda. Joguei. Tá vendo? Joguei dentro da mão esquerda, olha. Muito, muito fácil. Vamos pegar ela e jogar dentro da mão esquerda, tá vendo? Assim. Agora vamos pegar ela aqui e vamos passar bem aqui no meio da gravata. Mas não vamos fazer isso, vamos passar ela bem aqui no meio aqui, ó. Tá vendo? Já peguei ela com meus dois dedos aqui e puxei. Tá vendo? Olha só. E aqui,
nós já temos aí o nozinho pronto, entendeu? Temos aqui o nozinho pronto, vocês vão ensaiar bastante, vão fazer da melhor forma possível, tá bom? É, aqui tem que... Vocês vão fazer da melhor forma possível. Então, aprenderam? É fácil, não é fácil? Deixa eu puxar aqui. Quer que faz mais uma vez? Dá pra fazer, não dá? A última vez agora, bem devagar mesmo. Bem devagar, olha só. Atenção, bem devagar, para vocês não esquecerem mais. Tá vendo aqui? Nós vamos fazer aqui a primeira etapa. Vamos segurar com a mão direita a parte menor, a parte maior com a mão esquerda, um X e maior por cima, decorar, certo? Agora aqui, olha assim, assim. Agora aqui vamos pegar com a mão direita e passar bem aqui dentro, certo? Agora, vamos segurar aqui com a mão direita e vamos jogar aqui, tá vendo? Jogar no meio aqui, bem aqui dentro, bem aqui. Jogar. Temos o coraçãozinho. Agora segurei aqui com a mão esquerda e vamos agora fazer isso, olha só. Só jogar aqui dentro, joguei aqui dentro, pronto, entendeu? Agora eu vou pegar ele aqui, puxar. Vou passar aqui, ó. Não vou jogar aqui por cima, vou puxar por aqui. Aí aqui vocês podem arrumar o nó, consertar ele, ficar bem bonitinho, certo? Prontinho, tá vendo? Aprenda a dar nó na gravata de forma fácil e devagar. Mais uma vez aí, obrigado pelo carinho. Continue se inscrevendo no canal, você que não é inscrito ainda. E até o próximo vídeo.